Um jogo treino, né? Também faz parte do treino, da evolução da equipe, né? Durante essa pré-temporada, né? Foi um treino bem feito, onde a gente conseguiu trabalhar bem a bola, movimentações, a parte tática também. E é dessa maneira, progredindo, evoluindo, né? Como equipe, né? A parte física também. E a gente vai cada vez mais aprimorando isso para que a gente possa, né, no nosso jogo de estreia, estar 100% bem preparado para que a gente venha dar continuidade no Campeonato Mineiro.